Se tu me explodires a mim, eu vou-te arrebentar e nunca mais vais ter base, mano. Estou a falar sério. Está me ameaçando? Estou ameaçando. Não estou nem dando aviso, estou ameaçando mesmo. Bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, o filme. E bom, galera, no último episódio, eu não lembro nem o que a gente fez exatamente, mas eu lembro que explodiram a nossa base. Sim, velho. Mano, não explodiram, arrebentaram a nossa base. Mas o nosso segredinho lá tá guardado ainda. Não foi afetado, não aconteceu nada com ele. Então, tá bem, mas não tá, entendeu? Por isso que eu tô mais de boa, mas ainda tô bem estressado. Porque, mano, o cara explodiu a minha base, velho. Mano, ai, ai. E eu tenho, mano, 90% de certeza que foi o português e o Pocky, velho. Então, mano, eu vou tirar essa situação com eles hoje, velho. Bom, tá só o caso online, mas já dá pra dar uma brincada com ele, né? Bom, os minérios que eu peguei no último episódio, a gente pegou minério pra caramba, a gente pegou diamante, pegamos várias e várias coisinhas, tá guardado, galera, em um baúzinho secreto, escondido por aí, ok? Então, eu preferi vir sem os negócios, porque, sei lá, vai que acontece algum bug, alguma coisa, e eu perco esses minérios de novo, né? Tem que começar tudo novamente, então eu achei melhor deixar guardado, né? Eu tô bem bugado também, olha isso, mano. Eu tô com duas cabeças, mano. Uma tá com olho, outra tá sem olho. Caraca, velho. Olha que coisa feia, mano. Oi, tudo bem com você? Mas bom, o que, que eu vou fazer então, galera? Bom, vocês me falaram aonde é a base do caso, mais ou menos. Eu tô aqui pertinho da base do caso. Vou pegar um pouquinho de madeira. Vou fazer uma crafting table, galera. A gente vai lá, porque eu vou... Mano, eu vou explodir a base dele, velho. Eu não quero nem saber. Eu não quero nem saber, vou explodir mesmo. Vou explodir mesmo. Vou fazer umas TNTs aqui. Como que faz TNT mesmo? Nem lembro. Vai fazer quantas? Vamos ver. Vamos ver quantas. Oh, deu pra fazer umas, hein? Dá pra fazer um estrago, hein? Dá pra fazer um estrago. Ixi, duro que eu tô sem coisa, velho. Eu tô sem coisa pra acender ela. Mas o caso deve ter, Deixa eu perguntar pro caso. Caso. Tá aí. Tô bugado, sai. Cadê? Será que ele tá ali? Será que ele tá no server? Será que ele deixou... Não. Mano, preciso falar com você. Ai, português. Não quer... Ele tá com raiva de mim, galera. Ai, você tem um minuto pra atender o Skype. Bom, eu vou ligar aqui pra ele, galera. Eu vou chegar lá perto da base dele. Na verdade, eu nem sei onde que é a base dele. Eu sei que é aqui perto, velho. Vamos ver. Cara, nossa, tem um porco com diamante no, na bunda ali. Ô, porquinho, você tá com diamante na bunda, filhão? Não, tá com diamante na cabeça mesmo. Tá, eu vou ver certinho aonde que é, velho. Vocês falaram que era por aqui, velho. Cadê essa base desse português, mano? Onde que ele tá, será? Não sei. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou ligar aqui pra ele. Oh, tem uma casinha, não deve ser ali, nem ferrando. Eu vou ligar pra ele e quando eu ligar, eu volto e a gente vai ver o que, que a gente vai fazer aqui com ele, galera. Então, a gente já volta. Bom, galera, eu já tô aqui com o caso. Oi, caso. Oi. Essa casa sua tem um pilar aqui na frente? Tem. Nossa, coisa feia, hein, velho, pelo amor de Deus. Mano, é só um refúgio, meu. Não é minha casa. Então, é aqui que você vive? Por enquanto é. Sim, ó. Mano, eu tinha que recuperar, caraças. Tinha que recuperar as coisas. Vais ficar em quintão? Eu vim aqui pra te dar um presente, cara. Presente? É. Que presente? Bom, eu sei que foi você. Fui eu que o quê? Explodiu a minha base. Mano! E eu vim aqui retribuir, cara. Mano! Mano, sai daqui então. Vai-te embora então. Dá minha TNT. Não, não te dou TNT. Ah, minha TNT! Não, tu vou dar TNT nenhuma, mano. Eu tenho mais 5. Vai. Mano.
Eu tenho mais 5, Cássio. Mano, eu não te explodi base nenhuma, mas se tu me explodires a mim, eu vou te arrebentar e nunca mais vais ter base, mano. Tô a falar sério. Você tá me ameaçando? Tô ameaçando. Não tô nem dando aviso, tô ameaçando mesmo. Você não eu acha... não quero que me explodas a base, meu. Você não acha que eu tenho medo de você com essa cabeça quebrada, né? Mano, eu não te explodi nunca a tua base, meu. Mas não inventes. Eu sei que foi você. Fala que foi você, cara. Mano, não fui eu, caraça. Se fosse eu tinha explodido, mano. Mano. Mano, tu não roubou outra TNT. Roubei a TNT, mano. Mano. Vou até pegar aqui as que eu tenho aqui no baú. Mano. Tu não vais explodir a minha base, mano. Eu não explodi a tua. Estou a falar a sério agora, meu. Ai, cara, você está me irritando. Mano, eu não explodi a tua base, meu. Eu... Mano! Mano, vai-te embora então, vai. Você tá me expulsando? Tô, agora tô te expulsando mesmo. Vai-te embora então. Eu vou voltar, hein. Vais voltar pra quê? Pra mim. Pra estar já tentando me explodir a base pra quê? Pra te vingares de quê se eu não te explodi base nenhuma, mano? É a segunda base que você me explode. Mano, eu não explodi base nenhuma, caraça. Aqui é de boa explodir, né? Mano. Mano, vai-te lixar, vai-te embora. Você vai me matar? Vai-te embora. Eu vou voltar, tá? Caraca. Fica ligado. Vai embora. Fica ligado na sua base. Fica ligado nesse projeto de base. Bom, não deu muito certo explodir o caso, porque... É como eu falei, né, galera? É 90% que eu acho que foi ele. Mas eu vou deixar aqui salvo. Vou deixar aqui salvo. Ele tá por aqui ainda, esse português. Ai, a mão do TNT chega a tremer, velho. Ai, galera. Vou ficar observando ele. Olha que idiota. Olha que idiota. Mano. Sai, Caso. Mano. Vai embora. Tá, eu vou embora, mas eu vou voltar, galera. Porque, mano, eu preciso me vingar de quem explodiu a minha base. Porque eu acho que foi a mesma pessoa que explodiu a primeira vez. E o nosso segredinho lá, mano... Mano, espera o Caso fazer uma base. Porque eu acho que não compensa explodir esse projeto de base dele, tá ligado, pessoal? Porque, mano, é um negócio mó feio, velho. É uma caverna embaixo do negócio. Então eu vou esperar de fazer uma base, ou não sei. Eu vou conversar com a Miss, com o Poké. Eu não sei, né? Porque o Poké também tá juntinho com ele, né? Eu preciso conversar com a Miss, velho. Porque a Miss tá bem na dela. Não sei, vamos ver o que vai acontecer aí, né, velho? Porque, nossa... Me dá até uma ânsia de vômito pensar que alguém explodiu a minha base. Ai, esse português! Olha o que aconteceu com a base dele, galera. Eu vou explodir porque eu tenho muita TNT. Será que vai fazer um estrago na base dele? Vamos ver. Ia fazer um estrago, 3 TNTzinhos na base do Caso, hein? Me aguarde, português, me aguarde. Então, galera, no próximo episódio eu vou provavelmente conversar com a Miss, com o Poké, não sei, porque o Caso tá me irritando, velho. Tá me irritando. Tá falando muito alto pro meu gosto comigo. Tá me irritando. Ai, ai. E os meus minérios, galera, eu não vou mostrar onde que tá, porque depois vocês vão lá e falar: ai, Caso, os minérios do Wolf estão em tal coordenada. Os minérios do Wolf estão em tal coordenada. Então eu vou deixar meio quieto. Eu tenho bastante diamante, galera, que fiquem claros. Eu tenho muito diamante. Eu tenho bastante gunpowder. Então, velho, eu tenho bastante coisa. Eu tô benzinho, falar pra vocês. Mas, né, o Caso é 3, né? 3 não, né? Mas... vai ser 2, porque eu vou conversar com a Miss e vou convencer ela a ficar comigo, porque, velho, não é possível não, velho. Esse Caso não pode ficar assim não, galera. Mas, então, é isso aí, galera, velho. Comentem aí embaixo, velho, se, sei lá, se eu devo ou não devo fazer isso que eu quero fazer, de explodir essa projeto de base do Caso aí, que, mano, esse português tá me irritando, ok? Então, no próximo episódio, provavelmente, eu vou conversar com a Miss, com o Poké. Eu tenho quase certeza que o Poké,
ele tá junto nessa negocinha de explodir base com o caso, né? Mas então, é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, beleza? Já sabem, deixem aquele like, aquele favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Olha como tá macabro, galera. Tipo, esse começo, esse final de noite aqui, essa chuva. Tipo, e agora imagina o caso falando... Que merda, né? Então, é isso aí, galera. Eu conto com vocês aí embaixo. Aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me sigam lá, que é nóis. E é isso aí, comenta aí o que você acha que eu devo fazer, mano, porque só depende de vocês, beleza, galera? Então, é isso aí, próximo episódio, mano, promete, vai sair amanhã 12:30, então 12:29 estejam aqui no canal, beleza? Então é isso aí, um beijo pra vocês, um abraço e caso, se prepara.